A gente sabe que a decisão de hoje do Supremo vai interferir em toda a negociação política do governo eleito, do governo Lula, em relação ao orçamento, à PEC da transição e muitos outros temas. Aliás, a PEC da transição, carinhosamente apelidada de PEC fura-teto, também pode ser votada nesta semana na Câmara dos Deputados. Há muita expectativa sobre qual vai ser o tamanho do rombo autorizado pelo Congresso Nacional. Semana passada, o Senado aprovou 145 bilhões de reais de estouro acima do teto da meta, diminuindo, portanto, em 30 bilhões o pedido inicial feito pelo governo de transição. Mas a gente sabe que os 145 bilhões são apenas o piso, porque tem outros 23 bilhões de investimentos, se houver receitas extraordinárias. Tem outros 24 bilhões do PIS/PASEP que também poderão ser utilizados pelo futuro governo, ou seja, arredondando dá quase 200 bilhões de reais. A primeira providência é o Lula parar de falar em questões econômicas, porque ele está puxando do fundo, né, de sua consciência as velhas ideias arcaicas do PT. Por exemplo, essa coisa que muitos dizem que gasto é investimento e, portanto, não precisa ser controlado. Isso é uma estupidez completa, né? O gasto é gasto em qualquer situação. Não precisa de rótulo A, rótulo B. E controlar o gasto tem a ver com a estabilidade fiscal. E a estabilidade fiscal é fundamental para preservar a estabilidade macroeconômica. E a estabilidade macroeconômica é essencial para manter a inflação sob controle. Porque a inflação fora do controle prejudica essencialmente os pobres, que não tem como se defender. Ele não precisa fazer um discurso irresponsável que fez ontem. Portanto, eu acho... E no fim, ironizou que o mercado está nervoso. Está nervoso mesmo, porque as pessoas administram recursos. O mercado financeiro não é uma entidade. É um conjunto de pessoas que têm responsabilidade de gerir os recursos dos outros, o meu, o seu, o Tiago, o do Luiz, a da Adriana, né? E, além do mais, evitar que as pessoas que investam percam com a inflação ou com a insustentabilidade da dívida pública. Perfeito. Portanto, resumindo, é um discurso equivocado, invoca visões equivocadas do PT, na hora errada, no palanque. Então, o Lula tem que pensar melhor no que vai falar, porque agora ele já é o presidente eleito. Ele não é um candidato à cata de voto dos ignorantes, né?